Deus, hoje é sexta-feira, Pai, dia 20 de junho, e me coloco diante de Ti com o meu coração cheio de gratidão, Senhor. Obrigado por finalizar mais uma semana. Sou grato por cada amanhecer e por Sua luz que sempre guia meu caminho. Me sinto tão abençoado pela Sua presença que me acolhe todos os momentos. Hoje, peço que me dê forças para que eu nunca desista e me ajude a ser uma pessoa melhor. Que a Sua graça e bondade visite cada canto do meu lar, para que essa sexta-feira seja repleta do Seu amor, cuidado e proteção.